Antes de começar o vídeo, deixe seu like, inscreva-se e ative o sininho das notificações. Obrigado a todos. Seja bem-vindo ao Conexão Novela. Vamos conferir o resumo da novela Dona do Pedaço, deste sábado, 13 de julho de 2019. Em A Dona do Pedaço, depois do casamento, com a desculpa de aproveitar a vida, Maria da Paz começa a fazer diversos gastos desnecessários, chamando a atenção de Márcio, seu gerente financeiro. Mas Josiane e Regis ainda querem mais. Tentando tirar dinheiro da mãe a qualquer custo, a aspirante a digital influencer decide convencê-la a comprar uma mansão, e colocar em seu nome. O casal de golpistas aparece junto na fábrica de bolos para encher a cabeça da empresária. Assim que eles chegam, Márcio está justamente falando dos gastos excessivos. Os gastos extras da sua filha no estúdio. Ela paga o fotógrafo também. Se você pedir um desconto, ele dá. Só que também tem luz, maquiador, roupas novas. Diz ele que continua pedindo para Maria se conter, mas desesperada Jô decide, fingindo que agora tem orgulho da profissão da mãe, Josiane puxa o assunto de ela comprar uma nova casa, algo que Regis já havia dito a Maria, e a boleira afirma que está gastando muito e montando duas novas confeitarias. Mãe, acabou de casar. Pensa na sua felicidade. Sabe? Regis, quando a minha mãe contou sua ideia, achei ótima, mas tem que ser mansão, um casão. Tá vendo? Ela já quer um casão, diz Maria da Paz para o marido. Mãe, cena não vai levar o dinheiro no caixão, fala Josiane tentando convencê-la. Eu vou pensar. Eu vou pensar, promete ela. Quando aceitou se aliar a Agno, Fabiana sabia que o empresário estava preparando algo que a envolveria, e este momento chegou. Agno chama a ex para uma conversa na pizzaria e pede que ela seja sua laranja numa negociação. Eu juntei dinheiro muitos anos, muitos. Sempre tive um caixa dois, uma conta particular do qual minha família não suspeita. Fiz bons investimentos. O dinheiro cresceu muito. Eu tenho capital para comprar mais um pedaço da construtora. Só que, como você sabe, meu sócio não venderia a parte dele, começa o é sócio da Abitex. Agora, se ele vender, eu ficaria sócio majoritário, daria todas as cartas. Fora isso, devido ao casamento, minha mulher teria direito à metade de tudo. Sem falar na mãe dela e no Regis que tem uma parte pequena, mas tem. Mas se aparecer um terceiro sócio, convenço o Otávio a vender, vendo também um pedaço da minha parte, assim a parte da minha mulher diminui, continua a Agno. Fabiana entende com isso que as partes correspondentes a Gladys e Regis também ficariam minúsculas, e Agno diz que seu plano é vender oficialmente sua própria parte para a moça criada em convento. A irmã de Vivi dará apenas seu nome, mas quem controlará tudo será ele, que pretende apropriar-se da construtora. O marido de Liris promete dar a Fabiana um apartamento. E uma recompensa em dinheiro, e pede para ela fingir para todos que ganhou uma herança da Madre Superiora do convento para que ninguém desconfie dela. Ela aceita o acordo. Me aguarde. Vamos conversando. Laranjinha, brinca ele. E Fabiana se deslumbra com a possibilidade: eu vou ser rica. Eu vou ser rica. Agno planejou cada passo de seu plano para obter a maior parte da construtora. Depois de conversar com Fabiana e torná-la sua laranja na negociação, chegou a vez de convencer Otávio a abrir sociedade para que a ex-noviça possa entrar. Eu quero insistir na ideia de entrar mais um sócio na empresa. É uma boa entrada de capital, para investir em novos lançamentos, começa ele. Fazendo com que o pai de Vivi de imediato a ideia argumentando que a empresa não precisa disso. Agno continua insistindo, e ouve mais uma vez a negativa do sócio. Já que insiste, Agno, eu vou responder. Não pretendo abrir a empresa para nenhum outro sócio, diz Otávio que garante que aquela é sua última palavra. Nunca dê sua última palavra antes do tempo. Vou dar um bom motivo para você mudar de ideia, diz o patrocinador de rock, que mostra para Otávio fotos dele acompanhado de Sabrina, vou entregar essas fotos à sua mulher. Até agora ela fechou os olhos para todas as suas traições. Mas não vai suportar isso. A bela família que você construiu vai desmoronar, continua Agno. Em choque Otávio diz que isso é chantagem e que não é assim que se fazem negócios. Então? Vai fazer como eu quero? Pressiona Agno. Eu não quero perder minha família. Eu sou feliz com minha mulher, gosto de ter um lar, gosto até de ter uma sogra. E minha filha Vivi, ela já falou comigo tantas vezes para respeitar a mãe dela. Eu não quero que minha filha fique magoada comigo. Eu não vou aceitar essa chantagem. Sem paciência, o cunhado de Regis coloca Otávio contra a parede e diz que fará um escândalo desacreditando no mundo corporativo. Pense bem. Não vai perder nada. Pelo contrário, vai até receber muito dinheiro pela sua parte da empresa. O sócio que vai entrar sabe que nós temos um preço de mercado. Fica tranquilo. Está nervoso agora. Mas vai descobrir que estou te oferecendo uma vantagem. Só vai ganhar com essa transação, finaliza Agno. Rock está empenhado em descobrir os segredos de Josiane. Certo de que foi a garota quem roubou as joias que fizeram com quem Maria da Paz o expulsasse de seu casamento, o boxeador conversa com Marlene sobre a situação. Se foi a Josiane mesmo que pegou as joias, teve algum motivo, diz ele que começa a pensar em como descobrir algo sobre alguém nos dias atuais. Marlene pergunta se ela tem uma melhor amiga ou namorado, para quem conte sobre a própria vida. Um namorado sim, se bem que, sabe, tia Marlene, faz um tempo, ela quis que eu fosse namorado dela, namorado de fachada. Na época eu não dei bola, estava interessado no patrocínio. Mas, será que esse outro namorado também é de fachada? Questiona o rapaz. Antero que ouve parte da conversa também dá seu conselho. Rock, eu sou advogado. Já vi muita coisa. Descubra se ela tem namorado, se ele é de verdade. Mas vou dizer uma coisa. Se a Josiane precisou de namorado de fachada, é porque está escondendo alguma coisa, diz o veterano. Rock então procura Fabiana na porta do estúdio fotográfico, e pede para ter uma conversa a sós com o Theo. O boxeador vai direto ao ponto e pergunta se o fotógrafo é mesmo namorado de Jo e pergunta se eles têm alguma intimidade. Eu não devia dizer. Mas peraí. Não tô entendendo sua pergunta. Você disse que deu uns pegas na Jo quando era mais novo. Não sabe que a Jo tem problemas sexuais? Pergunta Tel fazendo Rock cair na risada. Theo não entende o motivo da risada de Rock, que mente ao dizer que quando tentou se reaproximar da aspirante a influencer, ela continuava travada. Ah, muito travada! Mas companheiro, eu até torço pra Josiane se livrar dos problemas sexuais, diz ele, que inventa também que só pediu para falar com Theo, pois tem ciúme de Fabiana com outro homem no trabalho. A partir disso, Rock tem certeza que Jo está escondendo algo. Confira agora o resumão completo deste sábado. Jo engana Maria da Paz. Agno e Fabiana fazem um acordo. Eusébio se diverte com Gina. Rock comenta com Marlene sobre Jo e Antero aconselha o rapaz a investigar o suposto namorado da menina. Márcio tenta se reaproximar de Silvia. Amadeu pergunta a Márcio sobre Maria da Paz. Regis reclama de Tel com Jo. Márcio alerta Maria da Paz sobre seu excesso de gastos, mas Regis e Jo distraem a empresária. Vivi se prepara para seu casamento. Linda provoca a Fabiana. Chiclete afirma a Evelina que irá ao casamento de Vivi. Carlito e Cássia prometem ser amigos na nova escola. Agno Chantageia Otávio para incluir Fabiana em sua sociedade. Roque questiona Até o sobrejo. Antero insinua a Maria da Paz que Regis pode estar querendo tirar vantagem da empresária.